Tá escrito aqui, ó. Faltam 5. Devagar, hein? Sim, bom. Sei, te conheço. Conheço o seu devagar. Pega a linha de baixo pra você ir, pra você passar minha frente. Pega a linha de baixo ali. Aqui? O que foi? A curva te joga certinho. Bora. Cara, essa descida foi... Desceu numa outra, cheia de pedra, muita pedra, cara, muita pedra. Essa deu cagaço. É, não deu? Aquela pedra lá eu não desci não, mano. O problema não é a pedra, o problema é depois da pedra, que eu fiquei com receio. Thank you.
um subindo. Vamos. Vamos lá, mas eu sou devagar, não sou igual a você, não. Eu vou devagar, ó. Aqui eu desço pelo outro lado. Tava descendo por ali. Eu pegava a esquerda ali. Tá. Esse aí sabe cada curva, então. Aí, olha, ó. Trouxe companhia. Trouxe companhia. Vai querer fazer qual? Bora? Mas enfim, bora. Vai lá, abre a suspa aí, hein? Você sempre esquece. Evita frear. Tá na distância e puxando. Ah, tá.
Tô procurando vocês. Errou, eu segurei. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.